E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World FA18C Hornet. FA18 FA18C Hornet. Fazendo mais um vídeo noturno aqui do F18, pessoal. Dando continuidade à sequência, vamos fazer mais um vídeo de lançamento do AGM-88C AMRAAM. AGM-88C AMRAAM. Vamos fazer outro lançamento noturno. Vamos fazer outro lançamento noturno de outro módulo que ele tem. Modo, né? Vamos usar o modo SP, que é o Service Protector. É uma maneira de se proteger. Na verdade, esse modo é o seguinte, como no, o próprio nome diz, se proteger. Você liga o Maverick, aponta e atira. Ou seja, é aquela coisa que você tem que fazer rápido. Só que no caso aqui, nós vamos usar ele para pegar dois sítios de SAM, onde tem um SAM SA2, o SA3 e o SA6. E vamos usar a letra I no teclado ou no seu nas configurações que você fizer aí para trocar os alvos que vai estar no nosso HUD. Uma vez que o HUD está selecionado, igual está aqui na imagem aqui embaixo, você pode trocar os alvos no HUD para selecionar em quem você vai atirar. Basicamente é isso aqui, arroz com feijão, ou seja, aponta e atira. Bora lá. É lógico que o vídeo é noturno, né, pessoal? Bora lá, let's fly, vamos voar. Beleza, só configurar uns negócios aqui, pessoal, naquele esquema. Pera aí. Pera aí. Isqueiro pra estar desligado. Vamos colocar o altímetro aqui. Vai que eu preciso. Vai que eu preciso descer lá embaixo, né? Eu já tô preparado. Colocar essa tela aqui. Só ligar esse sensor aqui. Aqui tá ligado, beleza. Volta pra cá. Vamos colocar modo AG. Vamos colocar o aqui, ó. SA3 e S6. Aqui, ó. Já tá ligado e pronto para disparar. Pera aí. A pergunta é quem que eu vou atirar primeiro? Observe que aqui está selecionado o HUD, aí você pode trocar com a letra I os alvos ali no HUD. Vamos ver se a gente pega o S3 primeiro. Opa, desculpa aí, amigão. Desculpa. Ali, ó, o S seria o S3. Olha lá, passei pro 6. O 6 é o SAM 6, é o S6. Na verdade, o S ali era para ter um 3 ali. Geralmente eles têm duas antenas. Vamos pegar o. Olha lá, os dois estão misturados aqui. Ó, o 3 e o S. Pera aí, deixa eu pegar o 6 primeiro. Pera aí. Eu acho, né, que vou tentar pegar os 6. Pera aí. Não, aí tá longe demais. A ideia é que o vídeo fica curto. Deixa eu pegar o S aqui mesmo, ver que vai dar. Eu tô com 4 mísseis aqui, depois eu atiro no, na antena do 3. Vamos pegar o S mesmo. Olha lá, selecionei o S. Só ele mostrar os dentes ali. Pera aí. Vamos dar um espacinho aqui. 6 e 3. Vamos pegar o S primeiro. Na verdade, ele tem duas antenas. O 3. Ele tem a antena do 3 e do S. Vamos pegar a do S, que não tem problema não. Nós dá mais um tiro a mais. Só acelerar aqui. Pera aí. Potência máxima.
Só ele mostrar os dentes, ele a gente atira nele. Que aí depois a gente pega o espaço que tirou dele ali e passa por cima e pega os seis. Esse míssil tem um alcance de maior do que nós temos aqui. Aqui eu já poderia atirar, mas eu gosto que ele mostre os dentes primeiro. Só regular o óculos aqui, vai que eu tenho de descer lá embaixo. Vai, fi, mostra os dentes. Quer ver? Ele não é bobo, porque eu sei bem em cima dele pra tirar. Problema não, problema não. Já já o brinquedinho dele tá descendo. Tá tudo ok? Lá vai. Deixa eu ver se eu vejo alguma coisa. Opa! Tá vendo aqui no mouse aqui, ó? Tem uma fumacinha ali, ó. Deve ser ali. É, o óculos ajudou aqui, velho. Vamos pegar a antena 3. Aproveitar que tem munição de graça aqui. Peguei, selecionei a 3. Três selecionada, descendo. Já pego o seis e atira nele também. Lembra como eu falei da noite? Você não sabe se tá descendo ou subindo? É, eu sei, eu sei. É, você não vai chegar nada no céu aqui, não, filho. Peguei todo mundo? Todo mundo ficou calado? Pera aí. Ah, não, ainda tá chegando lá ainda. Tô vendo nada. Vocês estão vendo alguma coisa aí? Eu acho que esse aqui eu perdi. Não, perdeu não. Parece que ele tá indo pra um alvo lá. Dá pra vocês verem aí? Acho que eu vou pegar os seis agora. Vai, vai pegar. Ai. Doeu. Doeu. Deixa eu apontar pra lá. Deixa eu ver se alguma coisa no horizonte. É, se as antenas não estão gritando no seu ouvido, porque todo mundo foi visitar Jesus. É, vacilou, a gente atira mesmo.
Eu lembro ter visto uma fumacinha desse lado aqui, filho. Mas a fumaça já deve ter aqui, ó. A fumaça já deve ter passado. Pronto, pessoal, acabou o vídeo. Ameaças de Sam eliminada. S3 e S6 no modo SP. Selfish Protector. Deu pra pegar aí, pessoal? Naquele esquema, gostou do vídeo? Dá um joinha. Não gostou? Dá um dislike também. Mas por favor, comenta no vídeo aí. Se não é assinante, assina o canal. Durante até o final do ano, eu vou fazer só vídeos noturnos do DCS, justamente por causa disso. Pra você se sentir perdido aqui, velho. Imagina você correndo de míssil e não saber se tá subindo ou descendo. Aqui foi fácil, né? Situação controlada. Deixa eu ver os mancebos lá, pera aí. Esse aqui é um lançador. Olha lá, a antena pegou. Engraçado, ele não destruiu. Pera aí ver. O motor ainda tá funcionando, ele só danificou. Danificou, mas não tá funcionando mais, ou seja, não incomoda. Aí se eu tivesse um armamento, eu ia poder. Ali, ó. Aqui, ó. Tem um bem aqui embaixo, aqui, ó. Pera aí. Opa! Ali, ó. Um pegando fogo. Que é aquele que eu mostrei agora há pouco no vídeo. O outro não vai dar pra mostrar porque não tá pegando fogo. Mas esse aqui já era. Deu pra pegar aí, pessoal? Gostou do vídeo? Dá um joinha aí, pessoal, por favor. Dá um like. Comenta alguma coisa. Assina o canal. Vai lá, seleciona o sininho para receber notificação. Olha lá, apagou o fogo. Aqueles três funções. Dá um like se gostou do vídeo. Assina o sininho para receber notificações que automaticamente você está se inscrevendo no canal. Valeu, pessoal. Valeu, fui. Vai ter mais vídeo.